Calma, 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 calma. Sai. Ô, Maquinha mandou bem, Maquinha. Na moral, mano, mandou muito. Levei um. Levei dois. Esse é o Zedão levou gordinho. Ó, o Zedão. Tem um super parado aqui no posto de gasolina, super branco. E tem muita polícia aqui perto. Super branco aonde? Super branco aonde? Já foi. Ó, já matei o cara da ponte, o trem bala caiu. Mano.